Hoje, 11 de dezembro, a gente vai falar sobre a Batalha do Havaí, que aconteceu em 11 de dezembro de 1868, na sequência daquela batalha anterior do Itororó e antes da Batalha de Lomas Valentinas. Vamos a ela, então? No Arroio do Havaí, ou Arroio de Havaí, você vai ver as duas versões por aí, nós temos mais uma forma de tentar dominar território por parte das tropas paraguaias. Eles se colocam numa das margens do rio, ao passo que as tropas brasileiras se movimentam para agir de duas formas, para tentar surpreender as tropas paraguaias e para tentar se posicionar adequadamente na outra margem. As duas manobras são relativamente de sucesso, têm relativo êxito, e no final das contas, o Brasil consegue uma nova vitória sobre o Paraguai. Ela não é tão difícil quanto a da batalha anterior, a Batalha de Itororó, mas ela tem um valor muito grande, porque só restam de sobreviventes das tropas paraguaias nessa segunda batalha cerca de 100 pessoas. Inclusive, o próprio Solano Lopes e o general Caballero, que fogem e partem para uma outra região ali próxima. O que vai acontecer quando o Brasil vence a Batalha de Havaí é uma grande festa. E isso vai ficar explícito em um quadro feito pelo Pedro Américo, que é um quadro dentro do estilo do Segundo Reinado, de quadros oficiais encomendados pelo governo imperial, retratando a batalha. É um quadro enorme, tem ali quase 50 metros quadrados de área, é algo absurdo mesmo para os padrões da época, e que vai ser encomendado para que se retratasse as tropas paraguaias não só como enfraquecidas, esfarrapadas, mas também como tendo expressões faciais animalescas. Isso tudo vai ser pensado para engrandecer o Brasil, tido como um império racional nos trópicos, que vai ter dentro das suas tropas, por mais que no próprio quadro tivesse o retrato dessas dificuldades para vencer a batalha, tinha ali a vitória certa. O próprio pintor se colocou no quadro, né? É o que a gente chamaria hoje de easter egg, né? Então ele está lá no quadro, tem o retratinho dele no quadro como soldado 33, e ele está lá com uma cara de muito assustado, como a gente acredita que vários dos soldados dessas batalhas estavam. Fossem eles os voluntários da pátria, fossem eles os soldados das tropas regulares do exército ou da guarda nacional, porque a batalha em toda, né, ou as batalhas em toda a Guerra do Paraguai foram extremamente violentas. O exército paraguaio, já perto do final da guerra, já estava sendo mobilizado a partir de crianças e idosos. O exército brasileiro não se fez de rogado, combateu contra crianças e idosos até a vitória final contra Solano Lopes. Gostou do vídeo? Então não esquece de se inscrever aqui no canal e deixar seu like. Acompanhe as nossas redes. Venha para o Pró Militares.